Fala, brother! Eu tô aqui. Para você desbloquear essa luta secreta, você precisa usar o Liu Kang e finalizar o Shang Tsung com Brutality com qualquer Camel. Para me ajudar, vou usar o item Sem Paciência, pois aumenta em 25% o dano contra a super armadura. Uma dica: quando o Shang Tsung for absorver as almas, tente ficar no canto da tela, um pouco antes dela ficar full screen, e o Liu Kang precisa ficar de costas para o canto da tela. Assim, todas as almas que baterem em você não vão te empurrar, e sim te puxar, e você terá menos risco de ser sugado por um tornado de almas. É isso que não pode acontecer. Eu cometi um erro e fiquei de frente para o canto da tela. Agora eu preciso desviar das almas sugadas. É isso que deve acontecer. Agora, ao invés de te empurrar, elas vão te puxar. O dano que isso causa será o de menos. Fala, brother, tá gostando do vídeo?
Então curte se você ainda não curtiu, deixa um comentário, pois a sua opinião é muito importante, e se inscreve no canal, pois aqui tem gameplay de qualidade. Valeu!